Olá, meu nome é Edivan de Paula, eu sou cirurgião bucomaxila aqui do Hospital Índia. Hoje eu venho falar com vocês sobre um hábito parafuncional muito comum, o bruxismo, que seria o hábito de apertar ou ranger os dentes, provocado principalmente pelo estresse e crises de ansiedade. Ele pode vir a provocar desgaste nos elementos dentários, que são os dentes, retração gengival, dores na articulação temporomandibular, dores de cabeça, principalmente na região temporal, e às vezes dificuldade de mastigação e de abertura de boca. Eu queria dizer que nosso serviço de bucomaxilo aqui do hospital está pronto para te atender, caso você se identifique com algum desses sintomas. Um grande abraço.